este é o cartão, o tal cartão navegante. Paguei 50 cêntimos mais 10 euros. E bem, agora vai começar a nossa aventura no metro de Lisboa. Eu quero ir para o centro de Lisboa. Lá vos mostrar como é que isto funciona. Aqui na Europa está muito desenvolvido isto aqui. Abriu a cancela, passei. Agora vamos lá procurar por onde é que a gente vai. Eu quero ir para o centro de Lisboa. Hi there. How I get to Lisbon, to the center? From here down, it's metro. Yeah. Obrigado. Até as irmãs ali parecem ser de boa, qualquer sítio lá das Índias. Pois bem, aqui estamos a andar. Escadas rolantes, irmão. Portugal mudou, hein? A civilização chegou a Portugal. Que bom, bonito. Gostei de ver Portugal depois de 5 anos. Realmente isto aqui é fantástico. Uma coisa. Poxa, estou surpreendido. Não esperava ver Portugal desse jeito. Estou mesmo surpreendido. Boca aberta. Bem, vejam, presentes aqui. Os homens da cerveja, vocês que gostam de cerveja. Vejam isto. Vejam. As paredes estão decoradas. Vejam, aqui está. As linhas aqui neste mapa. Eu quero ir até. Pois bem, deixa-me, eu tenho que perguntar, senão acabo de ir para a China. Desculpa, para ir para Almirante. Oh, sorry, you speak English. Good. I want to go to downtown. I want to go to downtown. They told me the red line. So which one am I stopping? I live here before. You don't believe I'm Portuguese, but I moved to the UK in the 90s. Okay. So I forget this. So I should go to San Sebastian or I should go to Saldanha? I have no idea. I'm going to the Orient. Oh, that way. And then I have to get a train up to the north. Okay. So, enjoy. Thank you. Sorry, I can't help. Yeah. If they said, if we said red, then. Yeah, I think San Sebastian will leave me down. I might go to Saldanha. Yeah, I might go to Saldanha. Yeah, I might go. Yeah, okay, cheers. Epa, já estou a perder. Já estou a perder. Pois bem. Pois bem. Desculpa. Onde é a estação da Praia para estar no centro da cidade? A estação que eu tenho que ir. Qual é o nome? San Sebastião. I'm asking. Metro. Yeah. Yeah, sim. Sí. Where that leaves me? Which area? Downtown. Desculpa. Parecida também com em Londres, só que aqui é mais pequeno, é como se fosse uma garrafa, mas enfim,
Eu vim dali de baixo. Posso dizer que o metro de Lisboa é mil vezes melhor em termos de infraestrutura que o metro da cidade de Londres. Isso aí não há dúvida. Mais uma vez vou-vos mostrar, meus irmãos, como é que se faz aqui. Abrir o portão, a gente está a sair, agora escolhemos para que lado vamos. Ali vai para. Bem, não vamos para aqui, né? O largo do Chiado. Acho que onde é que é mais fanfarra e festa. Vamos lá ver. Aqui estão as máquinas onde se compram esses cartões. Recordo que estes cartões aqui têm o nome de Zap. Você pode comprar este cartão. Deixa lá mostrar para isto aqui. Só ali a ser a vista. Será o mais aqui. Vamos andando mais. Por acaso, quando eu cheguei, o dia não foi assim tão bonito. O milênio veio aqui, né? Vamos, milênio. Podem usar o cartão do Milênio B. Pois tive um dia pouco complicado. Desde a partida da Inglaterra até chegar aqui, foi tudo um desastre. Em termos de hospedagem, enfim, e outras coisas. Mas já está tudo resolvido, já tenho um sítio. É desfazer a apresentação do sítio. Filmar para vocês verem como é que aquilo é. Yeah. Aqui a gente anda a escada rolante. Não é como em Moçambique. É luxo, né? Aqui não é luxo. Aqui é uma obrigação para pôr a população em movimento lá. Yeah. É muito interessante. Deixa eu te lá mostrar para vocês verem. Yeah. A única coisa do metro aqui em relação ao de Londres tem. Pode ir nas paredes, pode enfrentar as paredes. Aqui não. Está ali uma chinoca. Deixa eu ver. Poxa, está bem fundo. Ah, então vamos ter que subir mais. Pois é, meus irmãos, como está a Lisboa, a temperatura está muito agradável. Está um dia bem agradável. Parece que esta noite à noite vai dar. E não só, né? Muita gente, muita gente, muitos turistas. E a gente vai ver o que ela tem. O Ministério da Noite de Poeta. Tem aqui o Chiado. Ela talvez tenha que falar do Chiado. Enfim, e estamos a andar. Está acontecendo? Vocês, o Ani, que não tem oportunidade de vir ver a terra da língua portuguesa, então vejam comigo, vamos passear, vamos ver, acho que este metro também, parece que metro de Moscou, já estão a aparecer umas estações, então andei lá, estava bem fundo, estava lá embaixo, para subir aquilo eram quase 200 e tal escalões, então, mas reparando bem este metro aqui, o metro de Londres, em termos estruturais, isto aqui está bem feito, bem feito. Vê-se uma sequência de uma armação tal que se houver terremoto, isto não vai de qualquer maneira. Bem, já chegamos ao portão de saída. Ei, Anica, chilar, né? Na moça. Pois bem, meus irmãos, estamos aqui. Chegamos ao Largo do Chiado, vou-vos mostrar. Aqui onde é que acontecem as festas malucas à noite aqui. Ei, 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 ei. Meus irmãos. Meus irmãos aqui. Yeah. Senhoras e senhores de Lisboa. Música. Música vai ser um problema. Vai.
à rua, entreter o pessoal. O pessoal a fazer pizza para jantar aqui. Jantar aqui.
para as meninas virem comprar. Vejam lá isto. Quanto é que custa isto? Está 50%. Estás a fechar? E já foi. Tá, fica bem. Pois bem, vira ali a loja hoje que vou abrir. Aqui em Portugal, né? Você sai daqui com a saliva na boca. Ei, meu irmão, veja isso, veja isso aqui, veja isso. Veja, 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 veja. Isso aqui é uma loucura. Enfim, isso aqui é o Chiado e o bairro alto, né? Como é dito, é que anda. Acontece grandes bebedeiras, boa vida, meninas, costinhas e tudo. E não só, grandes lojas, né, também. Grandes lojas, havaianas. Mas, irmão, aqui há tudo, né? E vocês, às vezes, pensam que isto é brincadeira, mas isto é brincadeira. Aqui é outro mundo. Já não é aquilo que a gente pensava, por isso que a gente hoje em dia não tem portugueses no nosso país. Epá, eles já estão. Já estão a sair aqui. Não vou dizer porque senão vão pensar que eu sou racista. Mas bem, não é isso. As coisas também aqui ficam feias, né? Tudo uma maravilha, né? Yeah, este é o grande armazém da Grande Lisboa. Em todas as cidades do mundo, cá na Europa, sempre existe uma cadeia de armazéns. Esta aqui tem várias lojas lá dentro, livrarias, telefones, tudo. Se chama FNAC, famosa FNAC. Lá para o fundo é o Caixo Sobreiro, que vai ser amanhã. Então aqui dentro desta loja, deste armazém, há de tudo aqui, há de tudo. Eu estive aqui de manhã, mas não andei lá em cima, lá do seu lado, lá em cima. Então, como eu estava a dizer, meus irmãos, aqui vocês entram, veem coisas que vocês não esperam ver normalmente na rua. Eu digo, só para dizer, uma pessoa normal. Por exemplo, tem a Pandora, a Clea, Sephora. Aqui vocês veem coisas que, afinal, a loja das sopas, olha, eu que gosto de comer, bom e bem bom, amanhã venho aterrar aqui. Essa é uma loja de minhas sopas. E aqui só de novo, no milênio 20, do CP. A sua calça de ali está três linhas. Aqui é Yard Coat.com. Também pode pedir uma pizza a 2,40€ para criança, 4,80€. Enfim, preços variam, né? A sua escolha. Uma coisa muito interessante. Deixarei ver isto. Talvez vocês saibam que esse símbolo aqui, né? Sem papas na língua. Pois, meus irmãos, tem que andar, vamos lá mostrar isso. Sim, é Portugal, sair da casca, que é muito importante. Já isto não era.